bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos andar aqui numa raridade. Vamos andar no AX GTI, desta vez GTI de verdade. Vai, siga! És tu com o carro dele, não? Lindo! Espera aí. Já agora que a gente está aqui a chegar à Alemanha, podemos começar a falar a Aftersagen, Ferridas Ego. Posso? Dá uma voltinha aqui no AX. Eles gostam de cantarem aqui. Para finalizar o vídeo, quem ficou até ao fim, que é devido à autorização do dono, vamos dar aqui um arranquezinho. É pá, mas é para ainda estarmos a três, vocês deviam sair, mas pronto, eu não, saí pela porta atrás. Posso? À vontade.